Eu vou louvar esse hino que vai falar com você. Escute. Não adianta viver nesse mundo. Esse mundo só tem ilusão. Hoje Cristo quer mudar a tua história. Pois só Ele tem a solução. O destino de sua vida está em suas mãos. Não adianta viver nesse mundo de ilusão. Hoje Cristo quer te erguer. Chega de chorar e de sofrer. Não adianta viver nesse mundo de ilusão. Abra agora o seu coração. História e seja um campeão. Mude tua história, meu irmão. Mude tua história, minha jovem. Mude tua história, mulher. Tem um casal aí que só vive brigando. Ela não aguenta mais. Quer mudança? Vem pro mundo de Jesus. Já falei, não tô mandando tu botar uma roupa de crente. Ai, vou ser crente agora. Tem uma vez que eu tava evangelizando sobre o céu e o inferno. Aí tem uma senhora que diz, por que vocês crentes, só vocês acham que vão para o céu? O inferno é aqui onde a gente vive. Eu disse, minha senhora, com todo respeito, a senhora tem dado ser minha avó. O inferno só se for na tua vida, porque na vida de quem é cristão é só bênção e prosperidade. Existe uma diferença de uma vida aprovada para você ser aprovado e ser abençoado, do que uma vida atribulada, cheia de problemas. E essa é a tua vida. A tua religião não faz nada. Mas o Deus que eu sirvo através de Jesus vai fazer, se você deixar.